Today, let's learn about shapes. Hoje nós vamos aprender sobre as formas em inglês. Yes! Olha só que legal! Tudo que a gente olha ao redor tem algum formato, não tem? Elas possuem formas. Muito bem! E é isso que a gente vai aprender hoje. A teacher vai te ensinar cada uma dessas shapes, ok? E você vai repetir junto comigo. Repeat after me. Let's start! Circle, circle, square, square, triangle, triangle, rectangle, rectangle, arrow, arrow, star, star, heart, heart. Very good! Muito bem! Hoje a teacher tem um desafio para você. E para isso vamos precisar de pencil, pencil, sulfite paper, sketchbook, and the roller. Let's start. Dog. You can draw a dog. Você pode fazer dog. A bear. Bear. Uma butterfly. Butterfly. Chick. Tente desenhar chick. Chick. Another bear. And a house. Você pode desenhar a sua house. Nice, guys! Muito bem! Se você quiser enviar para a teacher o seu desenho, pode me enviar e me marcar lá no Instagram, que eu vou ficar super feliz de ver. Tudo bem? Great! Now let's play! Vamos brincar agora? A teacher vai mostrar dois objetos para vocês e vou dizer o nome de uma shape. Ok? Eu vou dizer o nome de uma forma e você vai ter que apontar para aquele objeto que possui essa forma que eu acabei de falar. Ok? Let's start! We have here a pizza and a basketball. Which one has a triangle shape? Qual deles tem o formato de triangle? Triangle. Yes, very good. The pizza has a triangle shape, guys. Very good. This is the sun and the starfish. Which one has a star shape? Star. Yes! We have here a short and a ball, a soccer ball. Which one has a circle shape? Circle! Very good!
Now we have a basketball and a truck. Which one has a rectangle shape? Rectangle. Yes, you're right. Very good. Wow, what a beautiful sunglasses. Olha só esse óculos de sol. So, we have here sunglasses and a watch. Um relógio. Which one has a square shape? Square. Yes, the watch has a square shape, guys. Very good. We have here a pizza. Do you like pizza? So we have a pizza and a roller. Which one has a rectangle shape? Rectangle. Yes, it's the roller. It has a rectangle shape. Wow, a balloon and the gesture with hands. Which one has the heart shape? Heart. Heart shape. Yes, very good. Wow, you are very smart. Você é muito inteligente. Muito bem. A teacher quer saber se você já memorizou todas as shapes. Já? A teacher quer muito ver os desenhos que você fez com os formatos que nós aprendemos hoje. Tudo bem? See you next video. Bye! Não se esqueça de se inscrever e dar um like no canal da teacher. Eu também estou no Facebook e no Instagram. Bye!